É, uma mulher, amor, fima é caralho. Oh! Vai, que, cuide a colher, não é fima na lua, vai. Mas vai, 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 vai. I've been doing my homework. I've been doing everything. I have been going to school. Que liga? Ele vai chamar a valia? Ele, ao ferro, moço, mano. Vai fumar uma vela. Copê, sabe meio aluno. Vou fumar. Oh, God, should be good. I've been really good in school, Dad. Shhh, o cu malhou, deu. Ela malhou o quinhão, carra, maluco. O filme é cura com uma louquinha. Oi, que ela é uma. Aquele cai. Hã? Fê. Ok. Que ele foi macu, a culha, culha, uma leva pra caminhão. Ele é feia, ele é feia, ele é feia. Yomi, olha o que ele faz assim, ele quem ele é? É seca. Foi, eu que faz faca assim, eu não vou colocar mais, ele. Vai, vai, ele, o import car, ele é louca mais. Só você, só. Report car? Ama seu pai, ama. Olha uma coquinha, o pui com isso, mas outstanding. Se eu levo, leva o cu, faz um pouco a uma, ele vai conseguir fazer assim, ó. Cuxa ou duas, não é lua, oi, cupufa fora por pau, uma pra o algo assim, ó. Outstanding! Olha que você quem ele lá, ele é outstanding lá na Bibuque. Eu amei, ai valeia, mele maui, cavalo longo, o lacule cai cai, pompo mais da longo, um e uma. É seco, é da longo, oi, foi que aí foi spa, oi, ó, não me acangue, valeu, ela com cangue, o marco, o cangue, o fuango, o chão, fica em milhão, mas, ó. Olha ele nem ele pouco ele quem é? Ele foi meio feio agora é cuco e foi pouco. Olha outstanding ele é esse cuco e foi esse é outstanding. Joãoinho ele vai lá. Olha lá um, vai é feio meu filho olha o cheiro de papel de voz é ó. Como é que foi e tá se cheiro de papel de voz lá uma marca o ele é ó. Leva que ele leva fácil e foi seu cama. Pouca maluco aí vai lá fazer.